ajuda! O Sodaku tá vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Pra você que gosta de energético e tá querendo economizar, chega a hora de você conhecer a Rock's Energy, que são energéticos de sabores variados. Inclusive tem dois sabores meus, o Laranjada Larápia e o Confusão Larápia, com 15% de desconto se você usar o cupom Larápia em toda a linha Rock's. Então já sabe, tá querendo economizar e pegar energético de diversos sabores, só no Rock's Energy. Pra você andar bonito, maravilhoso e sentimentalista, só usando as camisas do SMzinho que estão sendo confeccionadas pela loja, loja.com.br/smzinho. Já entra e fica de olho em todas as coleções, lembrando que a gente sempre tá renovando e não perca nenhuma promoção. Já clica aqui na descrição pra ficar ciente. Na real eu pretendo, né? Fazer live no Domingueira. Codozinho com o menino, o Binho vai fazer live. Zanzan disse que ia fazer live também. Tô querendo chamar o Catraco pra gente jogar um codozinho. Domingo tu vai fazer live? Pretendo, velho. Deu erro de conexão aqui, ô Gays. Meu chefe. Que passou? Eita, sobrada da. Na Cry Cloud. Conectar. Aí reconecta funcionando. Não, tá vendo aí, Vitor? Aí é diferente de uns certos jogos aí, né? Meu Deus do céu, é diferente, né, velho? Jogo em promoção, aquela parada muito doida, né? Não é? R$35 até dia 5 de janeiro, né? 35 conto, um jogo massa com da. Com reconecte. Tenho não, certo? Deixa isso quieto, samurai. Você gosta de relembrar o passado, meu amigo? Você é um cara, vou lhe chamar de museu. Só fala do passado, fala do presente, do futuro. Quais são suas pretensões? Hã? Ah, relaxa, ô Dray. Isso aí eu não sei fazer isso, não. Eu não sei fazer essas coisas, não. Cadê o Buburo? Foi pegar a janta dele. Como é que ele foi pegar a janta? Ele foi na Ceasa, que demorou pra caralho. Chovendo reverso da minha cara. Pronto, tem uma ficha logo aqui na frente, velho. Tranquilo, um cuscuz, né? Não, hoje é a que sobra. Ontem eu bati um cuscuz. Olha aí, que eu tô comprando um negócio aqui, amigo. Eu tô comprando um negócio, tá? Tá comprando um rango, né, Binho? Eu jantei hoje, tá? Eu comprei hoje, não jantei hoje, tá? Isso aí, você tá pegando, vou tentar comprar com isso aqui, mas dá ruim pra caralho. Vou testar aqui. Sensacional que eu peguei. E aí? Olha aqui. Tem outra picha aqui perto. Ainda tô indo pra lá já. Caralho, velho, parece que funcionou, eu peguei, pô. Poxa, não entendi não, que porra é essa aí? Cadê a porra? Eita, Bita é Black Belt, pura Black Belt, ó. Ó, sério? Faixa preta, é, pegou hoje. Porra, desculpa aí. É. Confirmação agora, hoje osso. É só hoje. É osso, é. Osso um caralho, vai osso. Te fuder. O Vitor aí, ó, apaga mais não bate. Aí é só cracudo. É. Cracudo é lapidado foda. Como diamante, Murilo Bustamante. É, tá pintado como do diamante, Murilo Bustamante. DJ, me desculpa aí, Pelé, Rodolfinho aqui que errei. Sabe qual de fuder? É. Um cara lá da época do colégio. Socorro! Oxi. Pega, pai. Ele gritou socorro pra tu? Cara, não, é porque eu tô levando. Morreu, Momô. A velha do Pequeno Sujo jogou o bicho em tu, velho.
Deixa eu pegar aqui um negocinho. Paga, não bate. Aqui é só assim. Você me viu com a chapeta, 100%. Mata quem, pura! Tô indo. O bicho tá morrendo pro presidiário aqui. É porque eu tô sem estamina, viado. Ah, atiraram em mim aqui. Foi sem querer, desculpa. Não, Ibora. Foi sem querer. Caralho, cara. Eu tenho um vídeo. Eu juro. Eu olhei pra trás, tava um criminoso lá na fachada, cara. Foi sem querer, pô. Ah! Que foi? O Bahia. Apareceu um Bahia gigante na tela aqui, velho. Pra cuspir, velho. Rapaz, tá achando que pagaram Ibora pra atirar em mim, cara. Certeza. Pagar não, senão é Zé, meu. Tô me dando 20 conto aqui pra dar um tiro. É não, é Murilo, ei. Engenheiro, não é Antônio não, pô. Ali, ó, a última pista já. Caramba, tá tudo perto aqui as pistas, velho. Ei, meu HP! Não cai não, dói. Dói. Errei, dá um moço menino. Eu fui moço bizarro, me fudia. Eu tô com a classe trabalhadora aqui, viu? Puxa. Como é o nome disso aqui, hein, Vitor? Isso aí é esse é o nome dessa merda. Me fudi. Um ciscador não. É um arado. Arado. Arado? Isso aqui é arado, não sei o que. É, deve ser. Mais doido. Gadanho? Garfo? Garfo? É tipo garfo, só que o garfo é garfo de trabalhador, que eu sei se o nome agora. Gadanho é meu. Aí, o boss onde é que tá, ó? Lá em cima. Quem? É? O boss aí no mapa já, ó. Só bora, né, bro? Rastelo? Porcado. Rastelo? Rastelo? Rastelo Piteco. Rastelo? Porca, teu cu. Porca, velho. Porcado? Caralho, ninguém sabe. Vou levar o martelo que eu vou matar a galera do boneco. Um ciscador. Ah, vai se fuder, vai. Deixa eu meter essa bica piarinha do pai daqui. Ancinho. É. Diminutivo de antes, ó. Lá em cima tá rolando extraction, véi. Eu tô... Tu que define the flames aqui, viu? Dá pra... Lá em cima tá rolando a extração da aranha. Vamos brigar? Não, pô. A gente tá indo pro boss da gente aqui, mas pô, então, a gente pode brigar lá em cima, pô. Porcado. A gente pega um e depois solta. Mas os... Lá, olha, entenda. Olha o 40% já, pô, de ban. Então vamos pra lá. Vai ignorar o boss daqui mesmo, né? É melhor, pô. Porque pelo menos a gente vai ter ação. Vambora. Véi, eu tô com o personagem todo. A não ser que a gente brigue com os caras aqui perto, que tá rolando tiro, né? Tá ligado, né? Exato. Vitor, se a gente começar o boss aqui, os caras vão vir pra cá. Não, a galera de lá tá do lado do... Vitor, são 12 caras e 2 boss, Vitor. Faça as contas. Tá do lado... Os caras tão do lado do negócio, pô. Vai pegar meu like e sobe aqui. Ai, que sobra, mano. Tem gente aí já no boss ou... Na... Velho, foda, velho. O fogo tá tão não. Perfeito que pô, até fechei o olho aqui porque tá queimando. Se for seguir em frente, diga, viu? Por mim, a gente ia pra brigar, viu? Tem briga aqui, pô. Pode... Tamo junto, ó. Ó, você viu? Você viu? O boss aqui tá bonito. Você ouviu, Tilambão? Oxi! Tem tiro aí, pô. Mas não é pro outro lado, é por ali os tiros. Ai! Tem tiro, pô, tá vermelho aqui esse boss. Cadê, Binho? Cuidado aí, o Nubu do Pink tá aí já cobrando, ó. Tem cara aqui já. Eita peste, socorro! Eu dei tiro nele aqui pra ele te ignorar. Cura o sangramento, senão tu vai morrer. Já curei. Carreguei nele aí. Carreguei a 12 também nele aqui, tô carregando minha arma. Tá bem. Ele também tá atrás de mim. Meu Deus do céu. Cara, nesse banco que ele tá fazendo aqui, tem cara, irmão? Aperta aí, se piscar vermelho, tu disse. Tá piscando, viado. Não é tá, assim não, pô. Ele é piscando vermelho. Tá piscando branco. O que tá branco, pô. Caralho, o boss ele botou grampo aqui embaixo. Tem um skill aqui, ó. O boneco tá rapaz moço. Não cogitaria não, amigo. Bora, dá um jeito aí, Bora. Caralho, velho, vou me cortar se for por aqui, vou não. Ai. Matei.
Matou sozinho. Queria? Rapaz, o bichinho foi no morre, parece que ele tá de ressaca, né, véi? Matou sozinho, bora, mano. Dá agora na bala, dá pra agora na bala, né, Borei? Dá bolinha, bala. Tô perfurando também. Mas ele deu pra bala lá, uma caixinha de bala lá. O boys? Sim. E não, passei lá perto agora. Fala onde ele começou a tremer. Ah, é, tem uma caixa de munição mesmo aqui, você tá certo, boa. Tem duas. Deixa essas portas aí. Ele deu pra um skill aí também, não vi qual. Ele deu pra um skill aí. Vou colocar na porta aqui. Deixa eu aproveitar pra dar uma garfada aqui, só pra ali. Ah, bora tá merendando, aí bora merendas. Esse skill aqui é o conduíte, pega essa porra. Pega aí, você não fala, pega aí. Vira eletricista, você já sabe já, como é que já foi pilhado. Ei, irmão, foda que esse bicho. Esse aqui, ele... esse skill aqui é mula, né? Dá uma hemorragia conduíte, do caralho, vai se fuder. Tem uma habilidade aí que as hemorragias vira só uma menstruaçãozinha de leve. Por que não? Não, porque eu não curto, cara. Só por isso. Nada, não tem nada contra o jogo, não é bom. Eu só quero fazer uma pergunta só agora. Quando é que a gente vai fazer um treino na academia Victor, Victor Grace? Teu cu, Victor Grace. Azul Grace. Azul Grace. Teu cu. Pai do futebol, o Binho é BJJ. Tomando. Ei, Vitor, agora que tu é preto, tu tem que botar no perfil aí do É BJJ? Do não, Twitter, é a faixa branca que bota, cara, né? É SMzinho BJJ, pô. É o sequelado que começa a treinar, pô. É, isso aí é sério. É o Zé sequelado. O sequelado que começa a treinar, o que responde tudo com o rosto, tem até estica dos atos. É foda. Manga isso, viado. Só o pipoco do Tandé, Marvas. Opa, foi tu? Foi tu que jogou fogo? Ô, Vitor, por que você tá batendo na laje aí, velho? Foi tu que jogou fogo? Não, foi não, foi não. Tem play aqui então, jogado fogo aí. Essa porta aqui tava aberta antes, não? Ah, essa coisa não. Tô querendo quebrar isso aqui, velho. Vou usar arame? É. Quebra não. Quebra, pô. Aí, vou fazer um jeito mais fácil pra tu, isso. Vai passar ali, cara. Melhorou. Cara, pra cuidado. Cuidado, amigo. Tem cara aqui, amigo. Eu escutei barulho de gente jogando fogo, tá ligado? Uhum. Pega e dá um scan aí. Deixa eu pegar. Pra... Tô pegar também. Esperando o cara aqui. Ai, porra. Tem alicate pra gastar? Embaixo. Pega lá embaixo vocês. Já usaram o scan, não? Não é 5 minutos de pulmão, não. Não usou, não. Não é 5 minutos de pulmão, não. Isso aí é estamina infinita. Ó, pra lá. Tem cara pra lá. Onde eu apontei aqui, ó. Esse lado aqui. Falei. Mas é muito perto ou muito longe? Depende do tamanho do bonequinho. Tá perto pra caralho. O bonequinho tá grandinho, se tiver grandinho ele tá perto. Tá tudo aqui, ó. Nessa mesma, nessa linha reta. Ah, caralho! Pera aí, viado! Aí meu é foda. Meu Deus, velho, tu deu um tiro. Foi porque o cara me assustou. É o Al-Qaeda. Meio do cu. E aí, Fábio? Ele subiu, foi? Corri. Tu pegou não a recompensa não, Vitor? Peguei, mas eu não quero pegue usar lá, não. Animal. Pega o Vante. Opa, achei. É não. É um cara. Pega e dá um TR 60. Opa! Vai ter tudo aí, bro. Tá nessa direção pra aqui, tá ó. Tá nessa direção aqui, ó. A recompensa foi pega já, pô. É, bro, ele pegou. Então, se ele olhar, aperta aí que ele vê. É lá mesmo, tô falando, pô. Tá botado aqui, ó. Tá marcado. Tá tudo ali, Joyce. Puxa, sai daí, sai, vem! Vem, vem, Fábio! Entra aqui, animal! Que é, caralho? Que é uma porra, bicho! Tá incluso, tá pé.
Pronto, resolvido. Ei, mas me tranca fora não, pô! Foi tu que fechou a porta, viado! Então tentando com alguém. Opa! Tem mais não, velho. Achei. Ainda tá lá. Marca. Tá pra lá. Eles estão tentando com alguém lá, velho. Quer ir lá? Bora pegar os caras por trás. Ele subiu na... aqui pra mim, velho. Deve ter acabado seu tempo aí. Acabou agora. Tava muito perto ou muito longe, Vitor? Cara, meieiro, velho. Beleza, beleza. Não é muito sozinho não, pô. Agachado não trabalha andando não. Achou? Ele tá atirando, é você, Vitor? Não, não, sou não. Eu não. Se esse jogo, a direção do som de uma coisa é dali. Liga do caralho ali, viu? E tem um aqui perto. O teu tu não zonde não, não foi. Tá nessa. Tá mataram! Ali. Mataram! Mataram um! Tá nessa direção aqui, ó. Viu o grito? Matou dois! Matou tá dois. Nessa direção. Voltou? Pelo matagal, velho. Alguém tá com vant aí, não? Não, só tem tempo você dois. Pô. Tem um mais não. Caralho, acabou também, né? Acabou já. O pior é que a fuga. Ei, bicho, a galera tá vindo atrás da gente, viu? Pra mais pegar a recompensa. Mano. Atiraram. Aqui, atiraram ali de novo. De trás. Ah, caralho. Vai tomar. Marquei, velho. Pula de cá, ó. Morreu os dois? 79 metros aqui, 79 metros de mim tem alguém. Morreu os dois? Marquei já onde foi, eu vi o fogo ali da minha marcação dos dois ali. Tu morreu, foi ou morreu dentro da casa? O guru tá aí embaixo. Eu morri dentro da casa. Vitor. Mas o cara tá dentro da casa não. Ele tá aqui. É o Ibura. O cara que tem um ovo tá os costas, dois indo ali. É lá no peito mesmo. Tu tá dentro da casa? Tá bem pro teu lado aí, Vitor. Eu tô dentro da casa, Ibura. Dá pra te restar, será? Dá pra não fosse você botar a cara não, o cara tá bem hostil. Eita pô, o cara meu é bom. Matou dois. Tá tirando quem, bro? No cara aqui, porra. Ele me derrubou com um tiro lindo, cara. Não! Isso foi um negócio absurdo. Foi absurdo, olha ali, cara. Olha lá, olha lá. Foi esse que matou, Ibura. Foi ele que matou, aquela mulher que matou. Meu Deus. Ibura, você tá com pistola? Tô. Ih, tá bom. O cara é muito bom, velho, de tiro. Filho da puta. Ele tem que ser muito bom pra me pegar aqui dentro da casa aqui, ó. Uhum. Bobinho, resolve. Usa o negócio. Usa o HP aí, Ibura. Usa o HP, Ibura. Sim, toca aí, usa o HP. O cara me matou lá com um tiro maestro. Ele tá 61, ô Thiago. Uhum. Se ele entrar nessa porta, ele vai morrer. Embora, não bota a cara, embora. Deu bem, acho que deu bem. Tem outro, sai daí. Ah, velho, jogaram a bomba em mim, velho. Ele não escuta a bomba, não, né? Não, ela só aparece só quando ela explode, tá ligado? Não, ela fica. É. Molotov faz. Caralho! Pegou? Pegou pela parede. Boa, derrubou outro. Caralho! Aí eu comecei a deixar. Meu Deus do céu, ele não interrompe, cara. Né, velho? Não interrompe, bicho! Vai tomar no cu, viado. Nossa, puta que lá vida, velho. Tá que lá vida. Filha da puta, oxi. Porra, bicho, o bicho veio correndo com a marreta, deitou. Atirei um pela parede, também caiu pelo barulho. Não, ele tem que recarregar, ô Macai. Não tinha como não recarregar, não. Vira, bate. Pô. Foi isso aí, velho. Quanto tempo? Derrubou os dois ali, velho. Pariu, tá aqui, velho. Tu resolve o seu problema, como assim? Vocês têm uma arengana aí, é? Pode, o cara não consegue ver a... Todo mundo agora vai se recuperar, velho. Os caras voltaram pra play, filha da puta, velho. Perdi um boneco bom da porra, tá quase upado 100%. Porra, tava na play do caralho, Bimbis.
Tava uma play meninância, velho. Cobra-dia, amigo, cobra-dia. Muito bonito, muito bom. Gameplay diferente, né? Muito, muita gameplay. Porra. Agora que eu tô com dinheiro, vou comprar outras armas aqui. Carregar. Minha 12 guerreira. Vamos ver aqui. Porque tem umas paradas na loja aqui, tá interessante, né? Passo. Viu que eu tinha atravessado essa parede ali, Binho? Vi, ó. Deu uma machucada, hein? Jogo realista. Pô, você agora deve ser meio menino enquanto... Cadê o meu outro viu? Caçador, velho? Pegar aqui, o... Recrutar caçador. Eu vou ter que recrutar, né, velho? Infelizmente, o Blade, o The Vampire Hunter, foi de base, ok? Vou pegar o Bahia, velho. Olha o nível da conta, não adianta mais, não. Eu vou com o Bahia, foda-se. Eu peguei um boneco. Tô dando a menina aqui, né? O careca maluco. Aqui, equipar. O Winfield. É, vai ter que ser esse mesmo. Tranquilo. Vou agradecer meus meninos aí e a gente dá play, tá?